E <clears> aí <throat> Estamos live. Eu não sei se estamos live. Uh, será que estamos live? Estamos live? Malta, estamos live? Estamos live? Alô, alô, estamos live? Uh -uh. Estamos live? Estamos. Estamos live. Ou não estamos live? Oh, vai, sério. Estamos live. Estamos live. Eu não sei se estamos live. estamos live. Estamos live. Estamos live. Não sei. Não sei. Hum... Ah, Shadow. Olá, Shadow. Obrigado pela confirmação. Por... O, o Total Comics estava no outra live. Isto é uma confusão, no YouTube. Não sei porquê. Embicou aqui com o OBS. Um... E... e por alguma razão, embicou com o OBS e estavam a dar duas transmissões em simultâneo. Não percebo porquê. Bom, mas não importa. O que interessa é que estamos aqui. Uh... Estamos aqui. deixem só... Oi. ainda é cedo para ainda é cedo para aqui para aqui para aqui digam lá diz lá pelo se é cedo para uma live opa às vezes era para ser às oito e meia mas como a live vai ser grande comecei mais cedo ok um... À espera que se calhar mais, mais de 2 ou três minutos e já vamos falar aqui do que é que a live vai, vai, vai ser. Entretanto, eu vou. Enquanto, enquanto explico, olha, vou explicar o que é que é a live, ok? Então a live é o seguinte: uh, enquanto eu partilho aqui nas redes sociais e entra mais uma ou duas pessoas, um, ok? Ah, está-se bem. Bá, era para ser às 9h30, tem que ser um bocadinho mais cedo. Porque temos muitos assuntos, ok? Um, e estava um bocado manhoso. Porque o, o YouTube e o OBS entraram em conflito. E estavam a fazer duas lives em simultâneo. Não sei muito bem porquê. Não importa. Está resolvido. Estamos na live. Um, então vais acabar só uma missão no Rage 2. E depois passa aí Total como Se vais ter aqui coisas que tu vais gostar de, de, de ver. E vamos ver, mostrar aqui alguns estrelas. Acho que a tua participação é pertinente. Uh, entretanto... O que é que eu vou falar? <laughs> Vamos falar, falar primeiro de banda desenhada, daquilo que eu ando a ler e daquilo que eu já acabei de ler. Eu vou analisar aquilo que eu já acabei de ler. Vou mostrar o que ando a ler e o que já acabei de ler. Um, o que já acabei de ler foi A Rainha dos Canibais, foi X-Men Evolution, a banda desenhada de comemoração de 10 anos uh, da animação, uh, Dragon Man 1 e 2, O Bestiário Diz, Quero Voar, um, Claro, lá. O que é que é mais? o cara Zombie Stunting Monstrous Foi uma que trouxe de Nova york de uma comic shop uh, Da IDW, um volume que já não existe, acho eu uh, Da Devir Dos dias antigos uh, Dias Sombrios né? Um, não é? Burst, também da Devir, de 2004 Foi aí He-Man and the Masters of the Multiverse A versão multiverso do he uh, Da DC Comics e a chama imensa de Ricardo Venâncio, da editora Comic Art. Mas eu já expliquei o é que é cada editora. Um, vamos falar dos trailers, analisar os trailers do Super Mario, o segundo trailer, Guardiança Galáctica Volume 3, Indiana Jones 5, uh, The Dial of Destiny e uh, o novo Transformers, The Rise of the Beasts. Ok? Deixem-me só partilhar aqui no uh, Facebook. O OBS agora tem uma, uh, tem uma para vocês que não percebem nada disto ou que estão interessados, ou até sabem, uh, um, o, o OBS tem uma opção que eu posso uh, anexar a minha conta do Google ao OBS e então o chat fica tudo, eu gerencio tudo através do OBS, ok? Não preciso do Google, só tenho que manter o YouTube e a página do Google aberta, mais nada, pode estar minimizada, e eu controlo os comentários todos um, através um, do Chrome. Funciona de qualquer forma, da mesma forma, vocês podem fazer doações se quiserem, podem. tudo funciona de forma normal, só que está tudo no mesmo sítio que é muito útil. Por isso é que entrou em um conflito, eu estava aqui a experimentar e entrou em conflito. Nada do Wakanda? Então o que é que tu queres falar do Wakanda? Uh, Shadow, diz lá e o que é que tu queres. Do Wakanda? Já fiz a análise do Wakanda mesmo. Fiz uma live até. Não sei o que é que tu queres mais sobre o Wakanda. Não estou a perceber. Explica-te aí. Um, enquanto eu uh, partilho aqui, eu estou com uma tosse, mas vocês não estão não a perceber. Espero que a vossa semana tenha corrido bem. Uh, a minha foi porreira. Muitos jantares de Natal, uh, muito álcool. E um, eu não sou de beber álcool, atenção, mas uh, não sou de beber muito álcool. Já vi, de vez em quando, estico-me, mas uh, infelizmente não pude ir ao festival que decorreu este fim de semana, que das Nalgas do Mandarim, no Porto. O Rosas esteve para ir, era para ser o nosso enviado especial, com direito a vlog louco, pela madrugada do festival, mas infelizmente ficava muito caro para ele ir daqui para lá. Para um dia custava 200 euros, vão perceber. Uh, não deu para ir uh, também à Amadora, mas eu quase certeza para o ano que vou. Uh, vou à Comic Con, calha num fim de semana em que eu tenho uma situação a resolver em Lisboa, e aproveito. Portanto, há de que de me na Comic Con. Um, venha ter comigo e que me cumprimente que eu vos conhecer pessoalmente um, e vou tentar mostrar um bocadinho a Comic Con parece que este ano há alguma evolução positiva um, muito positiva aliás uma, uma evolução muito positiva relativamente ao ano uh, passado à edição do ano passado vou lá estar com a minha esposa não vai mais ninguém da Zombie vou só estar a minha esposa portanto se me virem por lá pá digam qualquer coisa ok Uh, estou aqui a publicar as cenas. Só houver um problema de tom, falem um, aí no chat, ok? Pronto, é isto que vamos falar. Uh, DJ, roda aí a vinheta. Pronto, vamos então começar com as leituras. Um, deixa eu manter aqui o chat do Facebook aberto. Uh, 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 uh... <laughs> Portanto, se vocês quiserem deixar apoio financeiro, podem deixar, ok? Estejam à vontade. Eu vou. O que é que tu não apanhaste? Diz-me lá. Uh, o Shadow diz: Não apanhei, mas o, o vídeo está disponível. Está nas lives, mano. No horário tal de live, do de, de Wakanda Forever, meu. Está. Olha, eu testei esta mãozinha que vocês estão a ver. Eu coloquei-a no YouTube e está a aparecer no chat do OBS. Portanto, vocês podem fazer o mesmo. Ok. Eu estou a tentar criar. Estou hum... a tentar criar uns, uns stickers personalizados nossos. Nós já temos alguns hum... no nosso. Um, no nosso WhatsApp privado, uh, mas eu vou, eu vou tentar fazer alguns para aqui uh, para vocês poderem utilizar, ok? Bom, então vamos lá ao que interessa. Nós já estamos para aí com quanto? Eu nem sei, estamos com o com, com, com. Onde é que está aqui a hora disto? Isto agora o layout mudou todo a é um 31. Um, estamos com dois minutos, ok. Dois mi... Sim, dois minutos, dois minutos. Não, 9 minutos, estamos com 9 minutos. Ok, então vamos lá a isso, malta. Um, vamos começar por uma coisa que eu amei, amei, ri-me como não me ria há muito tempo. É o segundo mangá uh, editado pela Aceita. Um, o primeiro foi o Butterfly, Butterfly Beast. Ah, está, na, está no meu molho de mangás, que eu tenho ali uma prateleira só para mangás. Está lá. Uh, estou. Já conhecia mangás. Já uh, conhecia uh, anime em Tai também, uh, mas mangás não li assim tanto. E agora, mais recentemente, comecei a entrar, graças a estas novas edições das novas editoras. Pá, porque a mim gostava muito de chegar a Advir. E eu fiquei super, uma altura que era super fã de Naruto. Mas gostava de ir a Advir, chegar lá e ver assim: volume 12 de Naruto. E eu, Ei, volume 12. já entrou aí o Monster Trainer e o Eddie Miguel o Monster Trainer, malta, anda a falhar no like eu já deixei o meu Monster, fica por aí porque vamos falar de trailer da Marvel e gostava de ter aí a tua opinião o Eddie também está, diz seus backers. com exclamação 3 pontos de exclamação, 4 quatro, quatro pontos de exclamação bom, e então estes novos volumes ou volumes fechados e únicos ou volumes que têm uma ou, ou, ou duas edições um tomo ou dois tomos como é o Cairo Uh, o Kyokara Zombie e o Butterfly Beast são só dois volumes. A mim dá-me confiança para comprar e ler. E estou a adorar. Percebo o fascínio pelos mangás. Percebo porque é que isto é a coisa mais procurada a nível nacional. Sinceramente, eu entendo. É fácil de ler. Há variedíssimos estilos. O Butterfly Beast é sério. Poderá ter sido inspirado em, em factos, coisas que tenham realmente acontecido. Uh, é sério e violento. E aqui. Este aqui é comédia. O selo da seita é este, o Ikigai. Não sei se isto foca. Não sei porque é que não foca. Ninguém não foca. Ah, já está a focar. Ok, já ficou. Ikigai. Uh, adorei a capa. Adorei aqui este rosa-choque em contraste com o azul. Amei. É, é isto que eu me lembro de quando via, quando via uh, anime. É, é deste tipo de linguagem que eu me recordo, ok? Ok. O que é que é o cara Zombie? A Kiyokara Zombie, uh, Puka, a modelo fracassada. Capítulo 1. Uh, Puka, a modelo fracassada, uh, é a personagem principal. que É uma modelo de biquínis fracassada que, no meio de uma sessão fotográfica, ela vai com o seu fotógrafo tira uma, uma sessão, fazer uma sessão fotográfica de bikini. Uh, o nome dela é Tabatake é de 17 anos, ok? E depois diz aqui afetuosamente como, conhecida como Puka. Ela tem 17 anos, ok? É, é um bocadinho sexualizada como é normal na cultura japonesa, apesar de ser menor de idade, é muito normal. Eles são atacados por zombies. Um, ele, o fotógrafo morre e ela é mordida. Aqui está o zombie no meio da estrada. A ilustração é espetacular, é magnífica. Eu amei. Ele aqui é um bocadinho violento, mas hum, é tudo muito humorístico, ok? E o facto de não ter o sangue vermelho ajuda à censura. Ela encontra um rapaz ao fugir dos zombies que aparentemente não é zombie, parece normal, só por acidente ela cai, aqui o grande plano das cuequinhas, ela cai, uh, reparem que o rapaz tem os pés de zombie, não sei se vocês conseguem perceber aqui, ou seja, ele é um zombie, só que ela só percebe nas pernas, porque ele, dos joelhos para cima, é humano, é normal. Ela escorrega, cai assim na cara dele, ele morde-lhe, uh, não o pipi, mas morde-lhe a brilha, ok? Portanto, vocês podem perceber aqui que ela tem a marca na varilha e transforma-se num zombi. O que é que acontece? O que é que acontece? Os zombies aqui já existem há muito tempo. Eles não aprofundam a história. Há quanto tempo é que os zombies existem? Mas existem vários tipos de zombies. Uh, e eles vivem, maioritariamente, uh, vivem numa cidade abandonada que tinha sido construída, uma, uma nova cidade, uma mega cidade no Japão, só que foi abandonada por causa do crash uh, da. De do mercado uh, imobiliário e então os zumbis todos vivem lá e os zumbis até certo ponto se não se tornarem selvagens podem ser conscientes. Eles têm que fazer uma dieta rigorosa de vegetais. Uh, aprender e treinarem a não comer carne e eles têm um creme que foi uh, criado pelos uh, ancestrais que vivem nesta nesta tá aqui até nesta cidade este senhor que está ali, está a treiná-la para comer abóboras, ok? E <laughs> eles comem abóboras. São zumbis vegetarianos. Vocês veem aqui eles a comer abóboras. E este senhor é um dos mestres, é um dos dois mestres que já é um zombie há 200 anos. E eles têm um creme que metem na cara e te rejuvenescem. Quanto mais velho tu vais ficando e mais tempo vais passando como zumbi, mais difícil é de rejuvenesceres. Mas se tu fores picado muito novo, mais fácil é prolongar a tua juventude. Um... À noite é perigoso até para os próprios zombies, and zombies andarem porque são atacados por animais zombies selvagens, ok? E eles vivem ali em segredo. Então, este primeiro capítulo é lá conhecer as várias personagens desta vila, muito coloridas. As personagens, um, por exemplo, existe uma senhora muito velha que mora com ela e a, a Puka toma conta da senhora, só que a senhora desfaz-se por completo. Então, eles metem a senhora dentro do corpo da mascote da, da farmácia que eles lá têm. Uh, a ver se eles consigo encontrar essa parte. Pronto, aqui estão eles a pegar nela. Está ali a senhora sentada e depois parte daqui e eles depois acabam por pô-la dentro da mascote. É que está a mascote? Do... Aqui está ela aberta ao meio a rir-se, coitada. A senhora uh, não tem dor, atenção. Ah, e depois põem dentro desta mascota Então a senhora passa a viver aqui, toda desmembrada, mas viva. Um... Como eles são os mais novos e os mais humanos, eles têm a missão de ir à cidade humana mais próxima um, comprar alimentos e mais produtos para fazer mais creme rejuvenescedor, ok? E, e eles acabam por se cruzar aqui com uma situação que é muito triste e, e por, acabas aqui nesta situação por perceber a mensagem do livro. Ela cruza-se com um rapaz que está a tentar entrar em casa. O rapaz não tem consciência que é zombi, que às vezes isso acontece. E a mãe do outro lado diz, eu não tenho nenhum filho zombi. O meu filho morreu, ele não é zombi. Isto claramente é uma analogia para homossexualidade. Ou seja, quantas vezes já não ouvimos em ficção, e se calhar na vida real, prefiro ter um filho morto do que um filho maricas. É isto. E os zombis, o que é feito já, já o Romero fazia nos zombis, os filmes de zumbis, o zumbi é um clique, um gatilho para mostrar o poder da sociedade. O zumbi pode ser tudo, tanto para o bem como para o mal. Normalmente é usado para o mal. Mas piores que os zombies são os humanos, que traem humanos para sobreviver no apocalipse. E um, este caso é muito interessante porque os zumbis aqui não são maus. São boas pessoas. E claramente aqui é uma analogia que é o zumbi, que é gay, vai, por assim dizer. Quer entrar em casa e a mãe não aceita como ele é, como se estivesse morto. A ilustração de forma geral é brilhante. Ela às vezes faz aqui uma coisa, a ilustradora, faz a, a mangaca, acho que é assim que se diz, não é? Faz aqui uma coisa que eu não gosto muito e, e já critiquei aqui um autor que usa imagem real. Temos aqui dois exemplos. Ai desculpa, temos aqui dois exemplos que é este aqui e é este aqui. Ela usa fotografia, digitaliza. Depois fazem ali um efeito manhoso que cá no Photoshop, que é super fácil de fazer. Eu sei fazer esse efeito. Um, epá, e eu não gosto quando fazem isso, ok? Não, não, não gosto porque se nota. Há aqui uma situação que se nota até mais, eu queria vos mostrar. Ah, onde é que está? Ela faz isto, por exemplo. Aqui já é ilustrado, ok? Ficha, esta é a cidade onde eles moram, ok? A cidade abandonada. Uh, não consegui aqui encontrar... Opa, mas acontece várias vezes. E... Ah, está aqui. É isto. Opa, claramente é uma fotografia. Aqui este lago. Não está a enganar ninguém. É preguiçoso. Eu não gosto disto. Outra personagem que aqui está... É esta miúda selvagem... Que os, o pai era um dos arquitetos da, desta cidade... Que depois foi abandonada. E estava a construir um parque de diversões. Só depois do pai e a mãe morreram... Ela foi transformada num zumbi e vive ali... Há dezenas de anos. Ela não sabe falar... Uh, e então acabam por adotá-la e estão a tentar educá-la, a ensiná-la a falar. E ela acaba por não gostar da Pucca Existe ali uma relação de irmã mais nova com a irmã mais velha. E existe ali um. criam situações engraçadas. Aqui até o urso uh, peluche é zombie, ok? Aqui qualquer coisa vale. Pode... Até o urso peluche pode ser zombie, ok? Não existe explicação... explicação lógica para isto. Aqui estão elas as duas. Acabam por ser irmãs. Um... Aqui estão-se a criar as Olimpíadas dos Zombies em que eles concorrem e uh, quem ganhar tem direito a comer uh, o porco. Aqui está o porco e as Olimpíadas Zombies. Normalmente quem costuma ganhar é a malta mais nova porque não se desfaz, ok? Competição de estafeta da aldeia Fuji Zombie e quem, quem ganhar uh, a corrida come o porco. Aqui foi um dos colegas dele que escorregou das escada e se escavacou todo o zombie, coitado. Uh, porque humanos invadiram aquela. Turistas, humanos turistas invadiram a cidade deles. Uh, e depois foram os humanos acabaram por ser todos. Eles se esconderam que não queriam que os humanos soubessem que havia ali e porque não podiam atacar a cidade, mas depois do urso que acabou por matar os humanos todos. Humor negro, ok? Amei, pá, é obrigatório. Eu fartei-me de rir com esta cena. Como disse, tem ali um pouco de, de pimenta. Pá, maravilhoso, maravilhoso. Aqui uh, é o cara zombi e diverti-me imenso. Uh, da Seita, o segundo volume estará para breve, igualmente como o, o, o Butterfly Beast, o segundo volume. Se quiserem fazer perguntas, podem fazer, ok? Portanto, uh, vamos aqui. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Ah, também da Seita e da Comic Art. Parceria dos dois com o selo oficial do Benfica. Uma chama imensa de Ricardo Nâncio, mente e ilustração. Isto também é publicado na França por outra editora, ok? Que eu não me recordo o nome. E é um livro oficial do Benfica sobre um jovem uh, que é o Stica, chamam-lhe uh, carinhosamente o Stica, uh, que é uma promessa no futebol, na academia. Uh, aqui está ele. O pai dele era sócio do Benfica, o vizinho dele também era sócio do Benfica, Mega faz do Benfica. O pai faleceu, e então ele quer cumprir o sonho para honrar. Porque, porque ele ama uh, futebol, mas também para honrar a morte do, do pai, um, e quer ser jogador na equipa principal do Benfica. Ele está na academia ainda. Ele aqui, aqui está ele com o seu amigo aqui, ainda nos quando eles eram muito novos. Um, o que é que acontece? Acaba por entrar, ele tem uma namorada, está-lhe tudo a correr bem na vida, é um bom jogador, só que a mãe perde o emprego. E, e luta para uh, ganhar emprego e para manter os treinos do filho, e depois entra aqui um jogador novo em campo, um estrangeiro, okay, uh, para a posição do nosso estica. E ele começa a ter problemas de... de confiança. E então, quando ele está em altas, ele sonha que a alguém em foca. Já mostrei em baixo. Quando ele está em baixo, a pressão, o stress ele sonha com esta campada de jogadores, quase jogadores zombie, atacá-lo e ele a tentar fugir com a bola a situação da mãe deixa-o ainda mais estressado, porque provavelmente se a mãe não conseguir ele vai ter que deixar os treinos para arranjar um emprego ele acaba por se lesionar fica muito tempo fora da equipa agarra só os estudos, a namorada acaba por deixá-lo, por culpa dele porque ele se isolou ele teve dificuldades em crescer, ele mais tarde recupera mas tem medo de jogar, medo de se ilusionar novamente um, e, e depois ele tem que arranjar uma maneira. Se depois tem, acabam por ter um treinador novo. Uh, vocês vão vendo aqui pessoas do Benfica, uh, técnicos, adjuntos, etc. Caras conhecidas, ok? Do Benfica vão aparecendo aqui. Até eu, que não sou assim uh, profundo no novo mundo do futebol, reconheci algumas caras. Uh, e aqui com o novo treinador, tem que, tem que arranjar força de vontade, tem que arranjar. Uh, Autoestima tem que uh, ser ele próprio a fazer isso para conseguir ter confiança e ser um bom jogador, ok? Eu não vou revelar o fim do, do, do livro, mas achei uma excelente, excelente uh, história. Um, temos aqui alguns esboços. Uh, tenho pena de uma coisa. Aqui temos aqui alguns estudos de capa. Tenho pena aqui de uma coisa. Um, é bom. Atenção, eu não sou muito fã de futebol, eu sou do Benfica. Mas sou do Benfica porque sim. ok? Não estou ferrenho do futebol. Já fui mais do que o que fui. Uh, Tenho pena que isto aqui seja de uma equipe... Ou seja, é bom ser do Benfica porque lhes dá um estatuto e faz com que o livro chegue a mais adeptos. Mas isto é para um nicho que é fãs do Benfica de... e de banda desenhada. Okay? Porque há fãs do Benfica que não gostam de ler. Não vão comprar isto. Um... E há fãs de banda desenhada que não são do Benfica que também não vão comprar isto. Porque em Portugal tu não podes ser de outro clube Aliás, no Sporting não podes comprar nada do Benfica. É, é triste ser assim, mas é a mentalidade que temos. Mas é uma boa história. Esta história podia funcionar em qualquer clube, ok. Um, ganhava toda a gente se isto fosse um clube que não existisse. Acabava por ganhar porque havia. Quem gosta de banda desenhada é do Sporting Benfica, Porto uh, Beira-Mar iria comprar se gostasse de banda desenhada. Sendo assim acaba por, hum, por ficar um bocadinho limitado. A história talvez lá fora, uh, uh, em França, que se goste muito do futebol e o Benfica é um clube conhecido, se compre e mesmo alguns franceses comprem uh, este livro. Será que se ganhava mais em ser uma história da seleção? É possível, mas depois o jogador tinha que pertencer a uma equipa pequena e aí tinha que se pedir autorização à equipa. Uh, ou então essa pessoa tinha que pertencer a um clube estrangeiro, mas que jogava na, sexo, na seleção, mas tinha que se mudar aqui um bocadinho a história, ok? Uh, e acho que já ia expressar muito. Eu percebo a lógica e escolherem o do Benfica, representa bem o espírito do clube, a cena da águia, uh, da chama, águia de fogo, a paixão. Eu percebo a representação, está aqui, faz sentido ser do Benfica, podia ser adaptado para se encaixar no clube qualquer à vontade, mas é o que eu disse. É bom porque tem uma montra brutal que é o Benfica, se calhar o clube com o maior número, maior massa associativa a nível mundial, espalhada por aí fora, uh, por outro perto, porque eu sei que há pessoas do futebol, do Sporting ou do Porto, adeptos que não vão comprar por ser um livro do Benfica, ou então vão comprar as escondidas. Um, pá, a história de Yuri, o Stika, é maravilhosa, está muito bem contada. É, é clichê, é. Mas conseguiu fazer uma coisa no clichê que é bem feito. Mas a situação da mãe estar sem emprego, principalmente agora que estamos numa situação de crise, ele está lesionado. Isto pode-se adaptar a qualquer até a minha profissão, pode-se adaptar a alguém que entra melhor do que eu e está a competir comigo. E eu sinto-me desmotivado e perco a confiança em mim mesmo. Pode-se adaptar a qualquer situação, a qualquer profissão. Epá, eu aconselho. É uma história muito fixe. Eu sou fã dos, dos, dos dois filmes de futebol. O Gol 1 e 2. Eu gosto dos filmes. Acho que são bons filmes. Uh, acho que são do Newcastle até. E acho que o outro é do Real Madrid. O segundo. E o primeiro, ele joga o protagonista joga no Newcastle. Se não estou em erro, mas é. tu estás aí. Corrige-me se for... Uh, se eu me enganar. O primeiro ele é do Newcastle. O protagonista. E depois acho que vai para o Real Madrid. É essa onda. Estão a perceber? É essa onda. Gostava uh, que o Benfica apostasse aqui outra vez no trabalho do Ricardo Venâncio. E, e que mostrassem o Yuri e o Stika... Como é que é estar agora na no, no equipa principal no Benfica e se talvez, quem sabe, uma possível contratação para um clube um, estrangeiro ou até uma ida à seleção? Ou seja, o primeiro ele está no Benfica, o segundo volume está no Benfica, mas pode passar para outra equipa ou pode ir para a seleção e já se pode tornar algo e, e não ser só sobre ele, ok? Isto seria interessante ele fazer um sobre cada clube principal, os considerados principais em Portugal são só três, não é? Mas seria interessante e depois esses três uh, protagonistas, um em cada clube, com uma história diferente, se juntarem todos num quarto volume, que seria o grande jogo da seleção. Porque não fica aqui uh, a minha sugestão, Ricardo Venâncio, fica aqui a minha sugestão. Vamos aqui a uma maravilha que eu comprei nos Estados Unidos, em Nova York. Something Monstrous. Uh, Niles Tevis Bushema, da IDW. Um, vocês reparem que. Então, já perdeu aqui o verniz porque era um alto o quanto eles tinham com o preço? Eu comprei isto e de isto estava de 17 dólares 29, eu comprei para ir por 5. Um, a ilustração é isto, ok? Um, eu queria vos mostrar. Ah, exatamente. Isto é a história de uh, Alexis e o seu irmão Cody que vivem em Hope Ou viviam. A Alexis saiu daquela vila, Hope Fold, 5 uh, Poudres, e foi trabalhar para a cidade. O seu irmão Cody ficou lá a viver com o pai. Um, e. E existe ali um trauma. Isto é, um, isto é uma espécie de ficheiros secretos, ok? O que é que se passa? O pai deles morreu uh, de infarto. Morreu e eles foram lá ao funeral. Cody estava na prisão. Alex e a irmã dele que chegou lá tirou da prisão. Uh, mas assim que o pai deles de morreu. Eles foram ao funeral. Assim que o pai deles de morreu. Uh, um monstro gigante. Eu estava a ver se apanhava aqui um monstro gigante. Começou a aparecer e a comer pessoas. O monstro aparece aqui. Logo. Estão a ver aquela cabeça preta ali no meio da floresta. E estraçalhou... Este indivíduo. Isto é bastante gore. E então começam as investigações porque, coincidência, o monstro apareceu quando estas, estes dois uh, uh, irmãos se voltaram a juntar para o funeral do pai. Nós, através de flashbacks, estamos percebendo que a cidade está envolta em algo muito negro. Uh, este é o monstro, o bispapão, ok? Que envolve crianças. E a polícia, o chefe da polícia, os filhos chefe da polícia, etc., estão todos envolvidos. Parece-me a mim, e eles não falam muito. Que estes dois miúdos foram abusados sexualmente pela polícia. O chefe da polícia na altura O pai tentou, o pai deles, que já tinha perdido a mulher, tentou. Uh, este é o um monstro. Tentou a sua vingança, foi baleado e ficou numa cadeira de rodas o resto da sua vida. Ok. Uh, acontece é que várias pessoas uh, ligadas à polícia sabiam e sempre ocultaram a situação do que se passava com a polícia. Isto é ele. O chefe da polícia dá-lhe um tiro e depois acaba por ficar numa cadeia de rodas. Como é que as crianças lidavam com isto? As crianças lidavam com isto uh, da seguinte forma: aqui é o um monstro, e a aparecer. Eles, quando eram novos, desenhavam os seus pesadelos em, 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 em bocados de papel e, e guardavam-nos. O pai guardava esses bocados de papel em garrafas. Aqui estão eles a desenhar uh, em garrafas de vidro e, e pouco parece. O pai e o poder do pai é que mantinha o monstro uh, no imaginário. A partir do momento em que o pai morreu, as ilustrações das garrafas ganharam vida, ok? E então, é, isto é os traumas destes dois adultos, os traumas de infância deles, a ganhar a vida e a vingarem-se. Este é o, chef, o filho do chefe da polícia, que também sabia, a vingarem-se de algo que lhes fizeram quando eles eram um, mais novos, ok? Uh, não explicam bem o que se passou, mas para bom entender uma palavra basta. E depois temos dois detetives, estilo uh, X-Files. Os próprios detetives até brincam com isso: o, o Skull, a Skull e, e o Mulder. Uh, eles até se tratam por, por assim. Um... Está alguém no chat? Respondam-me aí. Uh, epá, é maravilhoso! Maravilhoso a obra. Isto dava, por acaso dava um episódio da Twilight Zone. E é isso que isto parece. Uh, um episódio da Twilight Zone. Um, e é isso, por estas ilustrações percebem isso. E conforme vamos de, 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 Vamos desembrulhando este mistério, mais interessante ele vai ficando. Uh, eu aqui já tenho algumas páginas a descolar, ok? Isto é uma edição. É o que é? É uma edição antiga. Um, mas está, e pelo engraçado é quando o polícia tenta matar o um monstro, o monstro em, faz sem tinta, cera, porque era com isso que eles pintavam. Um... Pá, brutalíssimo! Uma história de terror maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Tenho pena do livro não estar em melhor estado. Um... Mas 5 dólares, 5,99 acho que é isso que eu dei. Uh, vale bem a pena. E, e já estive a ver e não encontro isto no site da w Penso que só em segunda mãe que vocês vão encontrar esta história, mas vale bem a pena. Uma história de terror espetacular. A aceita que não queria publicar coisas internacionais. Podem começar por aqui. Se bem que eles já querem publicar algo mais conhecido, não é? Bom. Então vamos aqui a outra da aceita e da comic art. Miguel Rocha. Aqui está o Miguel Rocha. A Rainha dos Canibais Tomo Um. Vai ter dois. Uh, Miguel Rocha já tinha publicado um, Hans o uh, uh, cavalo uh, como é que se chama antes o cavalo inteligente Salazar uh, e Viagem no Branco já há muito tempo que ele não publicava nada Miguel Rocha, Rainha dos Canibais Tomu tem este formato assim esquisito uh, não facilita a leitura, confesso a ilustração é deste género assim. Ao início eu estava com medo que a ilustração uh, fosse complicar um bocadinho a leitura, mas não. É bastante fácil. Uh, a ilustração. Uh, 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 apesar de não se perceber bem as feições das personagens, da maneira que elas estão desenhadas, a linguagem corporal delas e o próprio texto, uh, nós conseguimos perceber aquilo que elas estão a pensar, ok? Uh, a própria situação. Nos explica como é que tu sentes, como é que a personagem sente -se como tu te sentirias se tivesses uma situação daquelas. Isto é muito interessante porque a nossa protagonista, Bárbara, está a ser perseguida por um, um explorador e ela acaba neste embróglio que foi no meio da selva, pendurada numa, numa corda. Abaixo dela estão crocodilos. à direita está um explorador que a quer matar e do outro lado à esquerda temos um, um indígena que a quer matar também. Ela acaba por cair na, na água eh, com os crocodilos. é salva por uma. uma guerreira uh, negra que diz, eu salvei-te a vida tu agora pertences-me, vais ser a minha escrava branca e então ela começa em ah, reparem que o, o rum do avião é o fumo muitas destas ilustrações os flashbacks do, do Miguel Rocha são muito boas uh, e então ela em estilo flashback vai contando como é que foi parar aquela situação, ok? ele também não quero estar a estragar mas basicamente ela e o marido dela, que são exploradores e entorais dela, foram uh, para as Áfricas explorar, e o marido andava à procura de financiamento para um, continuar na vida de exploração e de viagens, e etc. Aquilo é tudo mal amanhado. O gajo não consegue arranjar orçamento para nada, até que inventa ali uma guerra entre duas tribos, entre dois territórios. Usa uh, por situações do destino a mulher dele é considerada como morte, a Bárbara, e então ele usa aquilo para justificar um. para justificar um. um financiamento daquela guerra, ok? E depois ele diz que há tribos canibais e as tribos canibais andam a atacar outras tribos não canibais. Pronto, ele usa aquilo tudo e a morte da mulher para arranjar financiamento. Depois descobre-se que ela não está morta. Eles depois descobrem que ela não está morta, estava apenas perdida. E, e o que acontece é que um, eles querem que ela desapareça. Porque se ela aparece viva, a justificação para haver financiamento deixa de existir. Ok? Pá, houve alturas do livro, principalmente ao início, que eu não sabia se havia de rir. Mas as situações todas eram muito engraçadas. Só que o estilo do humor de humor que aqui é apresentado por Miguel. É um humor seco, às vezes nonsense, principalmente na, na interpretação dos portugueses que estão ali. Isto é uma crítica ao colonialismo. É um, pá, magnífico sentido do humor, porque há situações que tu ficas mesmo. Isto era para eu morrer, é porque isto tem é piada. Um, Aqui está mais ilustrações. Epá, achei o sentido de humor muito, muito bom. Um, tem aqui a humanidez, mas... Nada de, de... De grave. Entre aspas. Pois elas passam as duas por aventuras. E desventuras... Um, epá, é muito difícil. Porque... De 5 em 5 páginas acontece qualquer coisa. E a vida delas muda. Mas é... Tem tudo muita, muita piada. Uma crítica... Ao, aos colonos, magnífica. Aliás, vejam bem que ela e o marido tratam-se por primos. Uh, para não dizer que são marido e mulher, por alguma razão, uh, acham que se devem tratar por primos. Uh, Miguel Rocha, esta edição é magnífica. diverti-me imenso. Não me ri a gargalhada, como a dos zombies, mas uh, rimo uh, por dentro, sorri bastante com certas situações caricatas e, e, o, e o engraçado às vezes é será que eu devia estar a rir disto? Uh, porque há coisas ali bastante cruéis já a acontecer, mas são tão ridículos. Há aqui uma situação que eu queria. Agora lembrem-me, há aqui uma situação que eu queria uh, esclarecer Se conseguir uh, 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 uh. Ah, esta situação. Aqui é quando o marido dela, ou o primo, está a tentar arranjar orçamento. Ok? Reparem aqui. As ilustrações vão se repetindo. Ele é negado várias vezes até que arranjam uma desculpa finalmente para terem uh, a viagem deles financiada. E reparem que há várias uh, poses repetidas, ok? Há várias poses repetidas, exatamente a mesma ilustração. Só mudam os balões, ok? Não há um dedo nem para a direita nem para a esquerda, ok? Aqui, e vocês reparem nesta do meio e nesta da ponta. estão a ver esta da ponta, esta e esta são iguais, OK? Reparem. Só muda os balões. Eu ao início achei que era preguiça do autor, mas depois percebi que não era preguiça, isto era ele de forma cómica a mostrar exatamente as mesmas conversas, se passam -se em dias, meses, semanas diferentes e eles estão exatamente na mesma pose, no mesmo sítio, na mesma situação, com as mesmas conversas, a ver a mesma coisa, a fumar a mesma coisa, a repetição serve para criar humor. ok? Achei bastante interessante. Um... Mais do que recomendado. É difícil de ler naquele formato. Mas é um formato diferente. Mas é difícil de ler e a ilustração é bastante interessante. Não é para todos, confesso. E mesmo a própria leitura do livro da Rainha dos Canibais não será para todos e nem todos vão perceber algumas piadas que ali estão a ser contadas. Vamos voltar aqui. Eu tenho que ir ali buscar uma coisa atrás. Dias Sombricho da vir. O título original é 30 Dias de Noite, porque isto é uma sequela disto. Ok? Eu tenho aqui a edição especial de um filme muito bom, ninguém valoriza. A edição especial. Uh, traz esta sleeve. Porra, está difícil. Advir publicou este: 30 Dias de Noite, 30 Days of Night, e depois. A sequela Dark Days, que é a que eu tenho aqui comigo, ok? Este livrinho tem algumas páginas de cada um, ok? Este é o primeiro que eu quero ver se arranjo. Eu tenho aqui a sequela. Eu nunca vi o primeiro, eu nunca li o primeiro, aliás. Um, mas já vi o filme. Tenho pena não ter visto o filme na altura. O filme é bom, man. Este filme é bom. Uh, na altura não teve muito sucesso, foi algo bastante criticado, não sei porquê. O filme é. Bom, este é muito fixe. Basicamente, estas duas personagens estão presas numa cidade completamente congelada e, e está rodeando, estão rodeados de vampiros. ok? Uma cidade em que durante 30 dias vai estar de noite. Daí o um nome. Penso que seja isso. Eu já não me recordo. Mas sim, está sempre de noite naquela cidade e eles têm que tentar sobreviver. Não havendo sol, é um festim para os, para os vampiros. Aqui, a sobrevivente. Uh, do, da primeira história escreve um livro. Toda a gente pensa que aquilo é ficção, mas ela escreve o um livro para atrair o clã dos vampiros, ok? O clã dos vampiros, porque ela, na primeira história, mata o líder dos vampiros e a mulher do chefe dos vampiros quer se vingar. Uh, entretanto, ela já tem uma cruz de soldados, uh, está a treinar e querem matar vampiros. Um dos vampiros. Aqui temos depois um agente do FBI que anda a investigar a situação toda. Os desenhos são bastante bizarros, mas uh, acrescentam a atmosfera de terror. Um, o... Depois há um vampiro que acaba por se apaixonar por ela e eles têm uma espécie de um romance, ok? Acho que ser um bocadinho forçada, mas uh, é interessante ver que eles. Há vampiros que não concordam uh, com a hierarquia. Um, eu gostei muito da ilustração, mas não é para todos, ok? Um... Isto faz lembrar os velhos tempos da DeVir. Isto só, trouxe mais só para curiosidade. Não quero explorar muito esta história. Pá, mas aconselho se puderem comprar a versão americana que traga já os dois volumes. Uh, pá, edição espetacular. E faz-me recordar que a DeVir, na altura, fazia edições de muito boa qualidade a um preço... De 144 páginas. Isto, acho, na altura, sei lá, estar uns... Sei lá, de 14 euros, 12 euros, se calhar 10 euros, não me recordo. Pá, muito boa qualidade. E agora, para vir passo assim muito rapidamente para outra de devir, que tem um português. Que é o um Gouveia. Ah, pois é, não é que ele está? Eliseu Gouveia, um dos autores portugueses selecionados para representar Portugal no Festival Internacional BD. Aqui está. A desenhar capas alternativas. Eliseu Gouveia. Uh, isto basicamente é a história. A uh... arte não é nada assim por aí além. Eu gosto. Uh, acho interessante. Um... Deixem-me ver aqui onde é que está. Art é Escrito e criado por Justin Gray e Jim. Palmiotti, arte da página 13 e, e 14, Christopher Shy, arte das páginas 15 e 64, Eliseu Gouveia. Um, a arte do Eliseu, eu gosto. O Eliseu ilustra a grande parte da, da banda desenhada. Eu gosto. Tem um estilo muito cru. Um, eu gosto bastante. E basicamente, isto é uma, uma, uma cientista que está num satélite, numa nave, e que vão tentar colonizar um planeta. Uh, mas a parte militar, de, a parte militar da, da expedição chega lá e mata todos os indígenas uh, a sangue frio. Ela descobre e não gosta, e entretanto, eles descobrem que uh, aquele planeta tem monstros que estavam. Um, adormecidos, só como eles ligaram a máquina, para fazer, uma máquina que eles têm para fazer chover no planeta, os monstros acordaram e eles são completamente massacrados isto tem muito, muito de Alien muito de Alien, e depois eles ativam a máquina para fazer frio e eles morrem congelados os monstros ou ficam pelo menos congelados não se sabe se morrem, tem muito, muito de Alien não é nada assim por aí além uh, esta personagem que viveu com é um miúdo que viveu toda a sua vida naquele planeta e agora é um caçador, é um homem já crescido e é o que salva a nossa protagonista Uh, mas achei interessante. Achei interessante e ter um português a ilustrar grande parte das ilustrações vale a pena. O que é que você vai dizer? Nada. Não estou a dizer nada. Portanto, então vamos aqui. Deixem-me só procurar aqui uma coisa que eu acho interessante para vocês. Deixem-me só ver aqui uma coisa. sim me só procurar aqui uma coisa, peço desculpa. De Dragoman, volume 1 e volume 2. O um volume 1 foi publicado pela g Studio Portugal com a Comic Heart, que é este aqui, tem ilustração magnífica de Manuel Morgado e o argumento de Filipe Faria. E depois temos o volume 2, bastante melhor que o primeiro. Um, que é da Comic Art, já com a editora aceita, ok? A lombada muda bastante. Quer dizer, muda bastante. Pronto, uma tem Dragomant aqui deste lado e a outra não tem. Pronto, mas de qualquer forma, um... o que é que eu digo? que A qualidade mudou bastante. Eu já entrevistei o que faria aqui no canal. O vídeo está no canal porque ele é escritor uh, das crónicas de Alária um, da editora editorial Presença e nós já falámos aqui um bocadinho do processo de escrita dele. E falámos também sobre isto. E na altura ele estava a terminar, estavam uh, a terminar algumas coisas do segundo volume. O primeiro chama-se Fogo do Dragão. Não, como é que é? O, o primeiro chama-se Fogo do Dragão. O segundo chama-se Prova de Fogo. Ok? Um, Porquê é que o primeiro volume é um bocadinho ingrato? Porque basicamente o ilustrador já tinha as ilustrações quase todas feitas, ou tinha grande parte das ilustrações, não tinha era um texto para as ligar a todas. Então o que eu tive que inventar um lore. Completo uh, para estas personagens, uh, o que é que está aqui? O Zblog, Olá Zblog, bem-vindo. Podia estar a sobre o Dragomant e onde arranjar a versão 2? Estou a falar sobre isso, uh, Zblog, fica por aí. Opa, o que eu te aconselho a volume 2 do Dragomant é basicamente ir ao site da. Este é o volume que eu aqui tenho, mas é isso ao site de... da Seita e podes comprar na Fnac. Podes comprar, penso, Pá, não sei se está na Bertram, mas já na Wook Há na FNAC, há em comic Shop próprias, Pá, mas eu acho que o ideal é ires ao site da editora aceita e, e, e comprar. Portanto, o que acontece aqui é que no primeiro volume ele teve que andar ali a uh, colar com Cuspo, uh, inventar uma história, teve que inventar um. um pois o Filipe é muito bom nisto que ele é, que eu percebi através da entrevista e daquilo que já li uh, das crónicas de um, Alaria, é que ele é muito bom a uh, desenvolver lore. O lore do universo, ok? Ele é muito bom a desenvolver. E ele faz o melhor que pode e desenvolveu bastante o lore. Mas nós basicamente vivemos aqui num planeta em que uh, existem os dragomantes que são uh, umas pessoas que têm uma ligação muito forte com dragões, ok? Uh, existem dragões selvagens, mas isto, depois existe o, o dragomante, aquele dragomante que consegue comunicar com todos os dragões. Normalmente um dragomante, um cavaleiro, tem ligação a um dragão apenas. mas isto tem que eles conseguem falar com vários dragões que é a nossa protagonista ok um, como diz aqui um dragomante e um dragão são guerreiros e cão de guerra aliados e amigos inseparáveis uma pode... mas uma dragomante mas uma pode ser policiada por vários dragões e ela em certas circunstâncias pode domar a todos em certas circunstâncias pode domar a todos portanto é esta que nós temos aqui prova de fogo segundo volume Narela é uma rara dragomante que aprendeu a controlar os impulsos e que pode fazer dela perigosa. É mais perigosa do que qualquer outra. Mas alguém está decidido decidir levá-la ao limite. E ao menos que Ekion, no seu escudeiro, lhe possa valer, o mundo irá arder. Uh, aqui a história já é mais coesa porque Felipe Faria já teve tempo de pensar. E as ilustrações já foram feitas tendo em conta o argumento. Não o argumento de ser feito tendo em conta as ilustrações. Como diz aqui muito bem, Narela já uh, ela tem um, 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 impulsos bastante violentos que têm que ser controlados. Uh, e ela um, perde o controle. Alguém faz que eu não vou dizer quem é, faz com que ela perca o controle. E então os dragões, como vocês viram aqui na última página, uh, vão atacar em grande massa. Há algumas coisas na ilustração fazem uma confusão que. Por exemplo, eu aqui, vocês não estão a ver pela câmera, mas parece que a ilustração não está com boa definição. Parece que está algo, alguma coisa desfocada. E depois aqui já tem muito mais definição. Eu não sei se é dos meus olhos, não sei se estou a ver mal, foi aqui algum erro. Vocês não conseguem ver através da câmera. É muito subtil. É que só uma ou duas páginas é que me parece estarem ou não terem tanta definição. Eu não sei se isto será uma confusão. De qualquer forma, existe aqui uma seita que está a tentar manipular, uh, e então Narela depende do seu escudeiro, Echion, que é um homem muito mais velho e pela qual ela começa a ter um impulso sexual muito grande. Um, Reparem nestas ilustrações, isto é magnífico. Um, então ela aqui perde completamente o controle e. e e já aqui estão os dragões, todos, como podem ver, os selvagens, tudo no comando dela. Uh, e agora é, que, agora é que elas mordem. Agora é que elas mordem. Um, pá, eu gostei muito, muito das ilustrações e da história deste segundo volume. O lore deste universo está a ser bem desenvolvido. Há aqui certos por nós que eu não falei, certas regras que têm que ser cumpridas relativamente aos dragomantes e à sociedade um, deste universo. Uh, mas isso deixo para vocês. Pá, aqui parece que está desfocado. Pá. Eu. Pode ser a impressão minha. Pronto, pode ser minha. Vai ter mais um volume que vai ser o último. Eu acho que a história anda depressa demais. Uh, isto ganhava com mais volumes. Ou então uns volumes paralelos para desenvolver o universo. Mas acho o universo bastante interessante. Tem um bocadinho de Game of Thrones, tem. Um... Mas em uh, é bom, ok? Em é bom. Tem aqui o volume 1 e o volume 2. O volume 2 está disponível. O volume 1 também penso que esteja pela g Studio ou pela Comic Art. Mas este volume 2 é muito melhor que o primeiro. Muito melhor. Parabéns ao Felipe e parabéns ao Manuel pela, pela esta segunda edição. Estou ansioso pela conclusão. Pá, eu acho que eu vou ter quase certeza a razão de que vai ser muito apressado porque o primeiro volume. Nota-se ali umas moletas que podiam ter sido desenvolvidas mais umas coisas e outras. Depois para deixar respirar mais o segundo volume então o terceiro. Ter mais folgado ainda. Tal não aconteceu. Então há informação que não foi posta no primeiro. Foi um bocado mais meio, meio atabalhoado. Já não coube no segundo. Vai ter que ficar no terceiro. Há coisas que vão ter que se cortar. Mas pronto. O lançamento da, da seta com a Comic Art está aqui. Para quem gosta de fantasia medieval. quem gosta de dragões. É isto. Ziblog, espero ter respondido à tua, à tua questão. Eu até estou admirado de não ter aparecido aqui a uh, Central Comics. O que é que... Ah, vou falar aqui mais uh, duas coisas de editoras e depois tem mais duas americanas e vamos passar para os trailers, ok? Portanto, tenho aqui, quero voar de Kashisu. Kashisu, eu vou dizer uma coisa. Kashisu, em termos de ilustração, é... Das melhores ilustradoras uh, em Portugal, ok? É maravilhoso, maravilhoso a arte deste, de, desta artista. Uh, eu era fã já do primeiro álbum dela, Week, um, que foi, uh, foi, dito, foi aqui analisado no nosso canal, a editora na altura enviou-nos. Um, o Ed ficou tão fã da análise do Fábio que comprou a edição especial também. Um, e vai comparar também aqui a segunda do Quero Voar, apesar de ter sido aqui oferecida para a análise. O Eddie vai comparar a segunda também, porque ele é mesmo fã da arte uh, de sul Mesmo, mesmo fã. Aqui a arte é absurda, tem algum sentido humor. Uh, vejam aqui como é que se descasca a banana. Uh, para bom entender, uma palavra basta. O nosso protagonista está, o Kyle, está uh, nas drogas e. e... <laughs> Reparem, é a primeira vez que ele faz sexo e é, o pênis dele em forma de banana e a, a moça a descascar-lhe a banana. Tá, opa, é, muito, muito giro. É, aqui está ele a fazer o amor é, e a ter o orgasmo. É, muito engraçado. Isto é uma história pesada que me deixou um bocadinho confuso e eu quero aqui partilhar a confusão. O Kyle vive... Opa, isto é assim. Kyle vive aprisionado pela família. Kyle é membro de uma família super religiosa, filho único, o pai é super religioso, a mãe uh, quase que leva a porrada do pai, ou, ou faz tudo o que o pai quer e não tem força de vontade para uh, confrontar o pai, faz as vontades do pai. O pai é super religioso e quer que ele estude para ser uh, médico. Mas Carlos não se sente feliz quer algo mais. Então ele explode quando o pai tira os telemóveis, lhe tira a consola, porque ele precisa de se concentrar para estudar. A questão é que essa cena não faz sentido. Porque ele tem que ter um computador. Agora, quem estuda, toda a gente tem um computador. E aquele telemóvel é um telemóvel de última geração, smartphone. Portanto, não faz sentido nenhum tirar-lhe o computador, a consola, tira-lhe o telemóvel e depois não lhe tira o computador. E mesmo se tirasse o computador, pois como é que ele estudava? Porque quem estuda medicina usa muito o computador. Ok? Portanto, a mim parece-me. Que... Eu vou dizer uma coisa. Eu adoro a Caxiçu. Adoro. Mas este livro é muito clichê. Tem todos os clichês possíveis e imagináveis do grito de piranga de qualquer adolescente. Todos. E este é um clichê. O Pai Tirar Tudo é um clichê que abria muito nos anos 90. Só que nos anos 90 tu não precisavas de computadores e não tinhas smartphones. Portanto, das duas uma, para isto fazer sentido. Ignorava -se a cena dos telemóveis e tirar tudo. Apenas o obrigava a estudar e, e, e cortava-o das redes sociais ou, ou tirava-lhe a internet. Sei lá. Arranjava-se ali outra solução, ou então isto passava-se nos anos 90, hum, assumias a cena dos anos 90, assumias a cena que não havia telemóveis e que não havia internet e que o computador não era necessário para estudar medicina, apenas grandes calhamaços, e faria tudo muito mais sentido. O grande problema disto é que isto é cheio de clichês que eu já vi 50 mil vezes e nada aqui me surpreendente. Cala então sai de casa, vai à procura do seu amigo de infância, Jack. Que vive noutra cidade. Ele lá o consegue encontrar. Só que Jack vive numa família muito pobre. Ganha. Uh, o pai dele também é bêbado. Ele também está preso. Mas noutro ambiente familiar. Ele é obrigado a vender drogas para ter dinheiro. O pai é completamente alcoólico. A mãe não, não está presente. Uh, e então eles juntam-se os dois. Fogem e vivem da venda de drogas. Só que Jack usa drogas para fazer dinheiro. E viver uma vida normal. Já Cal quer soltar a louca. E começa a consumir drogas. Tem a sua primeira experiência sexual, que já mostrei. E nada para ele é suficiente, ok? E existe ali uma discussão entre eles. Etc. Nada aqui me surpreendeu em termos de argumento. Absolutamente nada. A questão. é que. isto não é para mim. Que eu já vivi muito. Mas eu compreendo que isto toque no coração, de, se calhar, de um miúdo de 14 anos. Ou de 13 anos ou de, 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 de 6 anos tem muito pouca experiência, tem muito pouca bagagem e talvez isto seja uma novidade. Ele se sinta assim, tá aqui representado. O que é voar é Kyle libertar-se, é Kyle realmente voar, sentir-se livre. Uh, lá que uma parte diz finalmente já posso ser o Kyle. Um, ele, há aqui uma parte que é muito, muito boa, que é. Uh, é parte final. Quero ser um aviador. Nunca é tarde para tentar, pois não, meu amigo? Eu sei que estou vivo. Uh, mesmo que seja apenas no teu coração partido, mesmo que seja tão difícil pronunciar a palavra amto. mesmo que a vida pareça uma montanha russa de dor e felicidade, eu consegui voar de outra maneira, graças a vocês. Finalmente já posso ser o calo. Você sempre quer se libertar. Como é que ele aqui se liberta? Epá, e spoilers. Ele. Um, ele morre atropelado. E daí a cena voar, voar é ele ser livre, é o espírito dele um... a voar, a mim parece-me que ele morre por acidente. Ele está a fugir de Jack, eles discutem e ele morre por acidente, mas quando ele morre, não é suicídio. Atenção, mas não fica muito bem esclarecida essa situação, nada esclarecido. Eu acho que isso é importante, principalmente se isto é para miúdos de 15 anos ou 14. É por acidente. Qual é o problema? Se isto é para mim, os 14 anos, porque eu acho que eles vão compreender e vão se identificar muito com isto, porque estão agora a começar a experienciar coisas, o facto de, da personagem principal só se libertar quando morre fez-me confusão. Se esta é a mensagem que tu queres atribuir, este livro deveria ser para os pais dessas crianças, desses jovens que estão presos. Esses pais que não sabem lidar com os filhos rebeldes, não conseguem compreender o que é que os filhos rebeldes estão a, estão a passar. Isto devia ser um livro para quem não viveu muito, não compreende a juventude atual, não sabe lidar com ela com a adolescência, aí depois fez-se o segundo clique. Isto não é para milhos de 15 anos, isto é para quem é pai, ou deveria ser, e para quem está a passar por uma juventude difícil, apesar do protagonista ser uma criança ou um adolescente. Isto é para os pais desse adolescente. Ok? Que vocês têm em casa. Porque estar claro, a transmitir a um jovem de que ele só se libertou quando morreu. Fez-me alguma confusão. A edição é muito bonita. A arte é top. É, é de 0 a 10 é 15. Mega fãs aqui. Mega fãs. Cachi sus Eu sei que tu vais ver isto. Espero que não. É a minha opinião pessoal. O arco. O argumento não é. Na minha opinião, há aqui muita coisa clichê. Acho que tu agarraste em tudo e tentaste juntar. Posso estar completamente errado. Vale a pena na mesma. Acho que vale. A tua arte é maravilhosa. Acho que o livro beneficiava de mais de umas 10 ou 15 páginas. Explorar um bocadinho mais a amizade entre eles, porque a amizade é boa. Eu gosto disso, da amizade do Carlos e do Jack. eu acho que deveria haver mais tempo para te focares nisso. De qualquer forma, a como a comic apostaram. Eu gostava que a tua edição do Wiki tivesse assim pela feita e pela Comic Art em capa dura. Eu sei que pertence a outra editora, acho eu que ainda pertence a outra editora. Uh, aqui estamos aqui os estudos. Um, gostava de ver. Gostava tão bem que te aliasses a um bom argumentista e com ele fizesse uma, uma história épica sobre a natureza humana. Mas acho que precisas de... Epá, eu, digo isto, eu digo isto, atenção, não estou a criticar, de, de, de tá para baixo, eu acho que é que, como eu sou fã, gostava de ver, tu aliás sou um mega argumentista, tu a escrever com outra pessoa, mas tu também a ilustrar, ou seja, serias com argumentista e ilustrador, pá, gostava de algo mais profundo e mais bem construído, ok? De qualquer forma, acho que os fãs seguem o -se teu trabalho vão gostar. Uh, e quem não conhece, epá, vejam porque. A arte é brutal. Acho que, opa, é. é se calhar sou eu dos clichês da minha idade. Já vi muitos clichês destes. É tudo, tudo muito igual. A cena do pai é super religioso. E que tiro que ele, que ele, quer que ele tire medicina. Opa, só aqui faltou. E depois -lhe o lhe a consola. Mas não tira o computador. O computador nem sequer existe. Bem, isto é os clichês dos anos 90 e nos anos 90 tinha feito um bocadinho mais de sentido. sentido. Hum... Só faltou ele de casa porque ele é gay e o pai não quer que ele seja gay. Só faltou esse. Mas olha, parabéns. Sinceramente parabéns. É lindíssima a ilustração e a forma como tu contas histórias. Vamos então ao fim. Que é o vestiário. de a mais uma parceria saida Comic Art. Eu acho que já fiz tudo deles. Estou Comic Art. Yeah, acho que já li tudo o que eles tinham enviado. Estéreo um, diz, outra ilustradora, Joana Afonso. Porra que a Joana Afonso também tem muito talento. Vocês olhem só para isto. O de cores dela, o traço, um, a originalidade na criação destes monstros, do bestiário diz. Opa, vocês olhem para isto. O uso, que ela, o, uso que ela, o uso que ela dá a estas cores, as cores escolhidas, é magnífico. Esta, esta paleta de cores é brutal, brutal, brutal. O que é que se passa? Isa é uma caçadora de monstros. Ela trabalha numa agência que caça monstros. Só que ela não gosta de caçar monstros. Ela gosta de estudar, de cuidar deles. Uh, e ela, basicamente, está presa num trabalho que não gosta. Okay? Mas tem muito talento. Ela vai passar, então... Uh, Naquela... Ah, está aqui. Ela vai passar então o uh, dia com o seu sobrinho. Ok? Onde é que está? É o Miguel, exatamente. O Miguel vai passar o dia com a tia e então ela mostra-lhe o mundo dos monstros que nem todos os humanos conhecem. Tem aqui este monstro que ela está a tomar conta, que ele depois batiza de chocolate. Um... Uma espécie de dragão com um morcego. Ela, ela explica depois... Uh, a própria personagem explica... Uh, onde é que vai buscar... Do uh, que, de, de que ele é que é composto. Que é que ele é composto. Ela tem uma missão, então, de... Uh, ela tem que ir... Faz cata, a catalogação e o estudo de todos os monstros que ela captura. Ela tem que ir procurar um ovo. Uh, e ela vai lá com, com o, o, o sobrinho... Um, Apanhar o ovo toca, atrai a atenção da mãe, então eles começam a ser perseguidos pela mãe. Okay? Uh, entretanto, eles conseguem resolver a situação da mãe, a mãe e o ovo fogem. Ela acaba por ser despedida porque perdeu o ovo uh, e deixou a mãe uh, monstra fugir. Um, ela despede e depois decide ir viver uh, para o estrangeiro à procura de monstros e deixa o chocolate. Esta composição aqui é magnífica. Deixa o chocolate a viver com o seu sobrinha e vai-se embora e pronto, é o fim. Um, Deixem-me ver aqui mais ilustrações. Ela faz composições aqui muito boas com as personagens. Pronto, aqui está a Elva, ela na selva, no fim, uh, a caçar monstros. Gostei aqui uns extrazinhos que é umas, uns estudos de personagens. Uh, o argumento é super simples. Basicamente, ela é uma caçadora de monstros, vai passar o, fim, o dia com o sobrinho, vão caçar um ovo para a gente que ela detesta. Uh, são, uh, aquilo corre mal, ela deixa fugir propositadamente o um monstro e o um ovo. Um, os colegas dela vêm para ajudar, não conseguem fazer nada, ela é despedida, vai vi viajar por aí pelo mundo fora a fazer aquilo que gosta, que é catalogar e estudar monstros e não caçar e deixa ao cuidado do sobrinho o seu animal de estimação o chocolate e é só isto eu acho que esta história é uma desculpa para João Afonso poder mostrar o seu talento a criar monstros tal como J.K. Rowling fez com os Animais Fantásticos não é uma má desculpa atenção o livro para colecionadores é muito bom a ilustração é muito boa o argumento é uma história simples é, é fofinha o Miguel, o sobrinho de Isa, é muito fofinho. A relação deles é muito divertida. Isto é aquela coisa de. pá, tu estás a trabalhar numa coisa que não gostas, faz aquilo que não gostas, pá, segue a tua vida, vai tentar -te fazer algo que tu gostes. Basicamente é, é isto. Uh, uh, como eu já disse, ela usa esta história para mostrar. Os seus desvaneios em termos de construção de monstros e de criaturas, de juntar várias feições e atributos físicos de várias criaturas existentes e criar criaturas mitológicas. E que talento que ela tem, a Joana. Uh, gostava que a história fosse um bocadinho mais completa, gostava de ver mais sobre este, este mundo. Uh, um segundo volume que é que anda a Isa a fazer, na, na, anda na Amazónia, imagino que aí haja monstros brutais. Um, epá acho que isso um bocadinho, uh, pá, uh, mas é, é pena ter uma história muito simples, mas muito bem ilustrada. Uh, tal aqui como eu quero voar, um, algo, acho que queria algo mais do argumento, mas pronto, acho que fica bem na coleção, tal como eu quero voar, fica bem na coleção de qualquer pessoa, porque as ilustrações são muito muito bonitas um, e gostava de ver mais, mais sobre este mundo específico que me parece que pode ser ainda mais complexo, ok? Será que existem outros caçadores? Uma aventura na Amazónia em que ela está a tentar libertar os monstros é um bocadinho clichê. Uh, existe outro caçador que é tão bom quanto ela, mas que não gosta dos monstros ou que não se importa de caçar os monstros por desporto, qualquer coisa desse género. Gostava mais que Joana fizesse e desenvolvesse. Acho que isto é positivo. Se eu fiquei a querer mais, é porque gostei. Uh, isto, isto, todos estes livros que eu falei, ou quase todos, fazem parte do Porto, Portugal Compete 2020. Okay? Isto é apoio, apoio do Estado a banda adivinhada portuguesa, aqui estão aqui, União Europeia. Hum, aqui o Dragomante também é, também tem aqui atrás, estão a ver? Uh, são quase todos, eu não sei se... Não, olha, este não é. Aqui este não é. Pronto, estes são os volumes que estão disponíveis hum, Pela seita e a Comic carta aqui estão eles todos. Já fiz a análise de todos, não me falta nada do que eles enviaram para aqui. Um, está completo. Uh, muita coisa para ler, muita coisa que eles lançaram. Ah, temos aqui mais, esperem lá. Eu estava a me esquecer. Lá aqui mais um. Ok. Agora sim está completo. Depois temos aqui. Pronto. Muita coisa. Em princípio eles não vão lançar nada até o final do ano. Uh, falta aqui uh, o Fado Ilustrado, que é uma parceria carta-autor. E acho que há um, acho que há um, e há um ilustrações também. Bom, então vamos aos últimos dois livros e depois vamos aos trailers, ok? E já tem pai com uma hora e nove, Jesus. Portanto, He-Man, Master of, of the Multiverse antes da Marvel fazer o multiverso, já a DC Comics tinha feito aqui o e Basicamente, isto é uma história em que juntam uh, todos os Imens que já saíram, o Iman da banda desenhada, o Iman do cinema, o Iman uh, dos desenhos animados, o Iman uh, dos bonecos, dos vários tipos de bonecos e de vários tipos de sagas que saíram. Este aqui é o Iman é da banda desenhada dos 80, ok? Este é o Iman dos anos finais de, de 90, que é um Iman que é uma cena meio no espaço. Uh, não existe o planeta eterno é uma nave uh, o Eddie tinha este boneco é um Iman muito taguei <laughs> aspas. Uh, uh, tem uma espada de laser é isto é muito a copiar o de Star Wars uh, o único que se safa aqui é o, é o Skeletor que eu já vou mostrar basicamente o que é que acontece reparem aqui o Iman da animação é este basicamente existem vários ok? mas existe uma dimensão, uma realidade alternativa que é a realidade negativa em que o Skeletor Uh, é bom e o Imen é que é mau. É o anti-Imen. Está aqui, é este. Então o anti-Imen vanda pelo multiverso a matar os outros Imenes e, e a roubar as espadas de cada um. O poder de Skull. Uh, e então eles precisam deste Skeletor, que é o único Skeletor que é, uh, não se transformou no Skeletor que nós conhecemos, não se ficou corrompido pelo poder e, que, e precisam dele para ele uh, derrotar o anti-Imen, ou o Imen negativo. Aqui a ver as ilustrações. E então aqui está ele já com duas espadas. Já matou o outro Iman. E então eles vão correndo de universo em universo. Aqui temos o príncipe Keldor, que é o, o, o Skeletor antes de se transformar. Então ele hum, vai em viagem com o Imen. Do cinema Dolph Landry, aqui está ele em pessoa, não é muito parecido com ele. E este Imen da animação tipo Teen Titans, que aqui está ele, juntam-se a Keldor e vão por aí tentar derrotar o Imen. Eu queria vos mostrar aqui mais, aqui estão eles os três. Aqui já entra naquela. Aqui é na... o Eddie tinha isto e este boneco saiu o Eddie Acho que comprei em 96. E vinha com uma banda desenhada, até vinha em francês. Isto é a nave tipo eternia. Epá, é uma mistura de Star Wars. Com. Aqui está ele. Não é grande coisa este-man. Eles morrem quase todos aqui. Aqui o que vale a pena é o Skeletor. O Skeletor é brutal. Que é um Skeletor meio steam, meio robô, meio onde ciborga este aqui. O boneco era espetacular. Eu acho que o Edis chegou a ter este boneco. Eu não tenho a certeza. Aqui está ele. Este-man é muito. Android, muito ciborgue um, Deixem-me juntar mais e, imensos, e ver se eles estão por aqui. Um, este já morreu. Uh, vale a pena a história. para a história, o imenso da animação, eles até gozam porque eles vão um para esta dimensão. Eles estão escondidos a observá-los e dizem assim, pô. E dizer, esta dimensão é esquisita. Pá. Os personagens passam a dar a vida lições uns aos outros porque os episódios de animação acabavam sempre numa moral, numa lição. Um, o autor faz um excelente trabalho a copiar o estilo de outros autores, está muito bem feito. Uh, opa, a história é fraca, é, é o clichê dos clichês. Isto é uma história basicamente dos anos 90. A própria ilustração remete muito a isso. O poderá não agradar a toda a gente. Um, de qualquer forma, eu acho que fizeram um bom trabalho em unir os vários e menos. Uh, pá, não só. Uh, isto é o Iman da banda desenhada, o que aqui está. Sim, simultâneo com a animação, mas era diferente, ok? É o Iman da Marvel, que na altura pertencia à Marvel. Um... Eu queria vos mostrar aqui como é que isto. Depois o, o príncipe Kaldor transforma-se o próprio no Iman, ok? Aqui está ele. O Iman Kaldor. Uh, epá... É super clichê... Estão sempre a saltar de dimensão em dimensão... Uh, é, não há grandes twists... Não há nenhum twist aliás... A não ser o que é transformar no e no fim... Que eu já estava à espera... Eu acho que até existe um boneco disso... Existe, acho que até existe este boneco... Não tenho certeza... Eu acho que sim... As capas são brutais... Não traz nada de muito novo... Pá, mas quem gosta de e e gosta de multiversos... Isto foi antes da Marvel há aqui uma sugestão, comprei isto por 14€ no Black Friday, isto vale 18 uh, pá, quem gosta de colecionar existe outra que eu acho que é um bocadinho melhor que é o e and the Masters of the Universe com o Thundercats e há outra que é o e os Masters of, uh, of, the, of the Universe com, contra uh, a League of Injustice uh, a Liga da Justiça do jogo Injustice okay? contra o Super Homem uh, é capaz de valer mais a pena o que é que vocês estão para aí a falar? Anarão de Ricardo Venâncio. Teve volume 2. Vi numa live antiga e comprei. E adorei. Mas queria ver de um volume 2 e não encontrei. Se não for de muito, como falaste? Anarão. Uh, Anarão. Agora fiquei confuso. Anarão. Ah, sim. Tens razão. Da Gifloi. Opa. Supostamente estava pensado um, um segundo volume um, mas até agora não há notícias disso já no outro dia tivemos a falar disso mas não há nada que aponte nada que aponte para um segundo volume ok N não sei se é uma questão da gente pesquisar e falar com o autor. Hum, pá. Não sei. É assim, como é da comic não sei se a Seita está interessada. Pá, eles estão sempre interessados se o autor estiver disposto a escrever. Hum, mas ainda que eu vou investigar e depois eu vou tentar saber. Ou então se tiver aqui alguém da Seita na live que, que, que se pronuncie. Ok? Que se pronuncie. Por fim. Acabei de ler X-Men Evolution, a banda desenhada de 1 ou 9, que é uma, uma banda desenhada que foi feita para comemorar os 10 anos da, da animação. Há quem diga que esta animação é melhor que a dos X-Men 95. Não é do meu tempo, eu já tinha perdido, na altura que isto saiu, eu já tinha perdido um bocado a cena da animação. De qualquer forma, eu cheguei a ver alguns episódios. Ex existem, acho que são 6 temporadas, depois disto o Wolverine X-Men, que eu tenho a primeira temporada e só houve uma, que é uma continuação disto e depois acabou, uh, não fizeram mais nada, por questões de direitos, mas eu já vi alguns episódios desta série, e ela é muito boa, é muito adulta, não gosto do estilo que eles na altura, meio anime, uh, muito cinzento, muito escuro, muito pouco colorido, mas era uma moda da altura, porque isto quando saiu a animação, foi na altura em que saiu os filmes do X-Men, ok? Mas a história é muito boa. Eu ainda não vi os episódios de temporadas todas. E percebo que as pessoas digam que gostam mais desta, desta série do que dos X-Men 95. Percebo perfeitamente. Um, isto aqui é uma prequela da, da animação, ok? Eu queria vos mostrar aqui que esta cena tem um defeito muito grande. Ah, isto veio com um erro, mas um erro, minha Nossa Senhora. Onde é que está? Onde é que está? O que vale é que não. Aqui está. Espera aí. <laughs> Onde é que está? Porra, está difícil de encontrar. Next está uh, por é ok. Hum? Eu gostava de conseguir encontrar. Onde é que está? Porra. É um erro, mas um erro que vocês não estão bem a ver. Ah, é aqui. Esta cena: todos estes balões desta cena, que pertencem a esta cena, estão repetidos nesta cena que não faz sentido nenhum. Ou seja, os de, eles enganaram-se, apagaram os balões. Deviam estar aqui no Volvo e na, Store, na Storm etc., e meter os balões da outra página, ok? É a única que acontece, não sei se nas outras edições deste livro isto aparece, mas é a única que isto acontece, mas é um erro. Eu não sei o que é que as personagens dizem nesta página, também deve ser muito importante, retiram as falas da outra página, ok? Graças a Deus que só é aqui que acontece, o resto está tudo ok. Eles fazem muito bem a replicar o estilo uh, de, da animação. É muito mais mangá uh, o estilo do que até a própria animação. Mas isto é como eles formaram esta escola. E o primeiro, as missões dos X-Men, é uma porcoela. é para fãs, ok? Não há aqui nada, minha Nossa Senhora, que história fantástica. Uh, mas explica que realmente esta série era muito, muito pesada. E lidava mais até... Com problemas de adolescentes, porque os X-Men acabam por ser adolescentes, pelo menos os primeiros, uh, do que os, a própria série uh, de 95, ok? Portanto, quem gosta deste estilo mais uh, asiático de ilustração, uh, quem gosta do X-Men Evolution, tem aqui um prato cheio. Esta edição é fixe porque tem 9 volumes, tem boas páginas, Costuma me apenas um, 13 dólares. Ok? 13 dólares. Uh, olha a minha grossura disto. Muito, muito bom. Uh, e deu-me vontade de continuar a ler a série que eu tinha deixado em stand-by por algum tempo. Uh, Ziblog, obrigado pelo esclarecimento. Vou continuar a informar, mas não há informações nenhumas. É uma questão de aguardar. O que eu te aconselho, vou ser muito sincero: vais ao Facebook da Seita e pergunta se eu estou a pensar a publicar da Seita ou da Comic Art segundo volume, ok? É logo isto direto à fonte ao meu conselho. Malta, eu gostei uh, apesar daquele erro dito eu gostei um, uma leitura que se lê bem mas acho que quem vai gostar mesmo disto são os fãs de X-Men Evolution ou quem viu os desenhos animados, ok? Mas achei uma história fixe de origens e eu acho que está aqui está aqui a possível inspiração para os X-Men no cinema Ok? Quando as desenhadas acabaram por hoje, vou só muito rápido mostrar o que estou a ler. Que ainda não acabei. Este. Este. Da nova editora Iguana Da Pinguim Random House. Grupo Editorial. Dose. Brutal. Arte autor. Mm, brutal. Mais de brutal ainda. A arquitetura também. E ainda mais brutal ainda. Da aula dos livros. Pronto. Depois eu iria fazer outra live para falar nisto. Vamos então. Let's The look at the fucking trailers. Monster, presta depois. Se faz-se você só de ver a BD já está com vontade de almoçar. Ah, o Monster Trailer é brasileiro. E dava no Brasil à hora de almoço. Ou seja, o pessoal ia correr para casa almoçar. Uh, e Enquanto almoçavam, viam um, esta série dos X-Men Evolution. Portanto, muitos brasileiros dizem que quando ouvem o genérico da série, dá-lhes a fome. Porque dava na hora do almoço. Daí a piada que ele está aqui a fazer. O moço da é brasileiro, mas ri-se como um português. Ha, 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 ha. Não é kkkk. Ele ri-se como um português. Um, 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 um. Uh, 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 um. Vamos então aqui, opa, vamos aqui a live, vamos à live, então, então, então vamos lá, vamos lá, só chegar um bocadinho mais para aqui. Vamos lá a uh, falar sobre uh, animação. Uh, animação, filmes, temos aqui o Indiana Banana, temos aqui o Marvel um, Studios Guards of the Galaxy volume 3 e temos o um, Transformers. Nem sei qual é que vocês querem ver primeiro. mas vamos aqui ver. Se calhar aqui o Transformers. Vai ser já o 31, vai aqui que eu vou perder o dinheiro todo. Ok? Porque aqui a música. Eu vou ter que falar por cima, eu vou ter que pôr isto muito mais baixo. Para já, teste de de, de isto que fazem. Deteste esta merda que eles fazem, que é 3 segundos do trailer e depois passa o trailer e esta cena está outra vez no trailer. De texto, isto já não se faz. Isto fazia-se há 5 anos atrás. Bom, basicamente isto é a hum, continuação oficial do Bumblebee, em que os Transformers conhecem os, uh, os, os monstros que criaram a animação Beast Wars, que dava. A animação Beast Wars é muito conhecida e é muito querida entre os fãs. Basicamente, são um transforma -se com características animais. ok? Aos dinossauros, aos animais e aos veículos. Um, eu gostei do Bumblebee. Bumblebee, para mim, é o melhor filme dos Transformers de todos. Gostei também do primeiro Transformers. Mas, para mim, o Bumblebee superou. Um, não se... Achei que foi espetacular a, a versão dos Transformers deles clássicos. Que era o que devia ter sido sempre. E como estamos aqui num saltismo dos anos 90... Aqui continua-se a passar nos 90, uh, perto já dos 2000, mas. Um, Ou em mais de 90 e o Bumblebee passa-se nos fins de 80, acho que é isso. Mas eu não sei até que ponto é que isto não é um, remake, um reboot e os outros Transformers, um, os outros filmes, deixam de fazer parte uh, de, deste universo, ok? Portanto, acaba por ser um, um reboot. Vamos lá então ao trailer. Uh, Rise of the Beast. Uma questão do protagonista. Ok, portanto, a selva. Uh, tem legendas. Tem legendas, porra. Mete é legendas nisso. Um, durante milhões de anos, Nova York e tal. Uh, pera. Deixa lá ver se lá estão os hum, Não estão das torres gemas é para aqui. Até nos 90 deviam ter as torres, né? O nosso mundo transformou-se. Estou a falar por cima por causa da porcaria da música. Mas há mais alguma coisa uh, que acordou. Ok, temos aqui o Prime, também é um Prime. Este gorila é um Prime. É da mesma linha que o Optimus Prime. Olha, o estilo dele está incrível. Mas até parece que a mesma voz. Está até o mesmo ator. Eu acho que é o mesmo ator. Um, são dois Primes. Olhem aqui. O caminhão. Isto é, que é o, isto é que é o Optimus Prime. Era isto que o Michael Bay, aquele broche, devia ter feito. Era isto. O Bumblebee. Isto tem cena ser uma hip-hop, que é uma coisa... Este estilo de música é usado muito no Black Panther. E o, o realizador aqui também é negro. Que era aquele, aquele estilo de hip-hop de edição. Que muitos realizadores vão buscar. Uh, videoclipes e etc. Principalmente realizadores negros. Já existe uma certa... Uh, uma certa forma de contar a história uh, usando a música, a edição, os planos, uh, e aqui parece que é isso. Aqui está o caminhão. Bumblebee acaba por ser, o, não é um carocha, mas pronto, tudo bem. Temos o, o Porsche, que agora não me lembro do nome dele. Mas o Porsche é conhecido conhecida animação. Um Porsche clássico. Aquilo transforma-se, está a andar ao contrário e transforma-se. Para ficar virado para a frente. Não, não percebo porquê. Porque ele se é o um Transformer tanto a mesma velocidade. A andar para a frente como para trás. Não faz sentido. Mas pronto. Fica bonito. E o holograma o uso de hologramas para criar cópias e confundir a polícia. Muito fixe. Pronto, o polícia morreu. A cena oh, a Pantera. O pássaro. Eu não me lembro dos nomes destes pá, porque já foi quando eu era mais velho. Já não segui muito. Esta apareceu nos outros Transformers, só que não foi explorada. E apareceu no Bumblebee também, no espaço. E agora aqui está ela, é uma moto. Existem várias. Agora não me lembro também o nome dela, peço desculpa. Eu não sei, essa carrinha pão de forma também é um Transformer. Mas é, é não tem condutor, também é. Depois de todas as ameaças... Oi? Espera lá. Será que o Bumblebee morre? Quem é este? Não faço ideia quem seja ambas do teu passado, Rhinoceron, e do teu futuro. Nunca enfrentaste, na, enfrentaste nada assim. Eles que venham. Epa, muito bom. Muito bom. Caius. É o que a gente quer ver, mesmo. É. É, muito bom. Esta é a cena do início. Pronto, opa, eu gostei. Dá para perceber porradas pelo menos no trailer. O design está fiel àquilo que era feito nos anos 80 na animação. Muito na linha do Bumblebee. Seguindo a linha do Bumblebee. Não há que falhar, não há que inventar muito. É interessante que ele tem o design dos anos 90 e 80, mas tem coisas futuristas, tem coisas diferentes. Por exemplo, o Optimus Prime tem a boca a falar, mas na animação não tinha. Ele tinha aquela viseira aqui na, na cara, aquela proteção, e ele quando luta, a viseira entra, ok? Portanto, fica igual à animação. Mas quando não está, para se perceber a boca ele a falar, para criar mais emoção... Ele tira essa, essa proteção. Já o Bumblebee é igual. A cara dele também tem uma espécie de um capacete. Uma viseira. Uh, quando entra em modo combate. Faz todo o sentido. Junta-se o antigo ao moderno. Uh, vamos aqui então ao Guardiões da Galáxia. Este filme o terceiro vai ser a Sida de James Gunn da Marvel. Uh, ele vai para a DC. E é o fim dos Guardiões dele. Ele já tinha... Uh, devolvido, peço desculpa, muita história agora no especial de Natal, vejam está no Disney Plus, é divertido, é uma história muito divertida, mas nos nossos no especial de Natal, vemos que a já faz uma coisa que é já adiantar serviço, para não estar a explicar neste filme portanto, mas nós percebemos que um, o Peter, Kult, que tem é uma irmã ok, que é a Mantis uh, percebemos que o Groot já é um adolescente, um jovem adulto, aliás. Uh, eles, o, é o, o lado nenhum foi comprado por eles ao colecionador. O cão, o Cosmos, já faz parte da equipa deles. Muito divertida a personagem. Uh, e o irmão do James Gunn, que agora não sei qual é o nome, a personagem que ele faz, já controla melhor a Crista do Yondo. Ok, Ele ficou com a Crista e é uma personagem principal também no filme. E parece-me aqui que muita gente vai morrer. Que este trailer é super, super triste. Peter Pil, tu foste embora durante muito tempo. Aqui tem a nova nave dele, que é a Bowie, uh, inspirada no David Bowie, claro. É, olha é, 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 é. Deus do céu! Eles parecem estar a na terra, mas não. Os fatos originais da banda desenhada, da versão mais recente, Iguaizinhos. Temos aqui o grupo de Caparrão estão a vê-lo aqui, Caparrão, andando é no ginásio. E pensam que estão a na terra, mas não estão. Ah, é neste planeta antropomórfico muito humor negro, muito bom. O Peter ele está triste, não é? Vemos aqui também. Vamos aprender a origem do Rocket. Está aqui o Rocket, bebê. Fizeram experiências com ele E, e parece -me assim Parece-me o um Mico está a morrer Esta parte está tão linda Estes fatos super coloridos Faz lembrar uma ficção científica dos anos 70 Muito, muito chique Cada um ter um fato com a cor Há quem diga que faz lembrar o Among Us, o jogo uh, Multiplayer, e tão bem faz Mas isto é muito, muito Inspirado em, em ficção científica Dos anos 60 Inícios de 70 Aqui parece-me o Peter Quill, aqui está, olha, o Cosmo, o irmão do James Gunn, que tem a crista do Yondo, o Gruto com o Mano, o Gruto, hum, a irmã da Gamora com o, parece-me o Peter Quill, a Mantis, o Drax e o, e o Rocket, mas parece que ninguém lhe está a ligar nenhuma, acho eu, E o Peter Quill não deve estar morto. Ele deve estar é perdido, bêbado. Parece a mim, porque o Rocket está descontraído. Abriu o seu suminho. E ele ainda não tem os trajes. E o Rocket diz, estou farto de correr. Estou farto de fugir. Vamos enfrentar. Seja o que jogo for. Próximo verão. Este deve ser o vilão. Que não sei quem é. Não faço ideia. Gamora voltou. Aqui parece que estão numa espécie de uma prisão que está a ser invadida por alguma coisa. O Drax está muito ferido, parece quase aquele monstro do, do The Thing, o filme de terror de John Carpenter. Aqui está nave na deles, parece esta cena assim, meio carne, parece que é onde eles estão. Todos voamos juntos, eu aqui o Peter Quill. Todo... É o Peter Quill está tá contra não sei quem. Vamos lá todos juntos uma, uma última vez. Este aqui. Não é o Peter Quill, parece-me o Adam Warlock, ok? Não é o Peter Quill, é o Peter Quill. Ele tem lado nenhum, aqui estou o vilão. Mas Vamos levar uma última vez até o, até o Forever, até a eternidade. Uh... Eu acho que o Rocket ou estão nos a enganar no trailer ou o Rocket vai morrer. Eu acho que o Drax também morre. Eu desconfio que o Peter que ele também morre. Aqui temos um previsto um amigo do, do Rocket. Uma lontra. Que parece-me que seja talvez outro animal que tenha sofrido experiências como o Rocket naquela prisão. Ele, se calhar vai lá libertá-los a todos porque ela também. O tal. <laughs> Mais um monstro. Com... Aqui está o Warlock A lutar. Eu inicialmente pense contra os guardiões. aqui temos aqui já a Gamora com eles aqui onde aqui onde ele está parece que morreu não é parece estar aqui assim no no purgatório e aqui o groot muito bem vários braços várias pistolas muito melancólico muito triste uh, eu acho que não sei se sobrevive muita gente esta cena está muito boa. Vou matar a, toda a gente se meter na minha frente. Não vais matar ninguém. Ok, só algumas pessoas. Não vais matar ninguém. Ok, vou só matar um gajo. Um estúpido gajo que ninguém ama. Isto é tão bom. 5 de 5 2023. Marquem na agenda, minha gente. Marquem na agenda. E agora, saldos ismos. É, eu nem sei se o meu vídeo já foi banido. Não. Ainda não foi banido o meu vídeo. Uh, Salsismos à parte, não é? Vamos aqui ao Indiana Jones Indiana Jones, o quinto of Destiny Sinto falta do de deserto Isto é em Nova York Isto é uma rua em Nova York um, Basicamente eles aqui Vamos andar uh, em flashbacks Há quem fala em viagens do tempo Mas há flashbacks em que eles conseguiram rejuvenescer o Harrison Ford para a forma do novo India para, para ficar mais novo, como Indiana Jones, mais novo. Até agora, a coisa mais perfeita que tinham feito tinha sido com o Samuel Jackson. Vocês aqui ao fundo veem o, State... Não, o Chrysler Building aqui. Um, e o que é interessante é que aqui eles apostaram muito, muito no rejuvenescimento do Harrison Ford e dizem que é o mais perfeito até agora. É este, e depois é o do Samuel Jackson no filme da Miss Marvel, da Capitã Marvel. A equipe original, diz o Ed Miguel, dos Guardiões da Galáxia deve desaparecer. Nem todos devem morrer, mas o Rocket, o Drax e provavelmente até mesmo o gajo Roxa, a Irmã da Gamora, vai morrer. A roxa quer dizer azul. Um... Alguém me ajude. Como é que se chama a Irmã da Gamora? Azul. Uh, e agora esqueci do nome. Sim, o James Gunn basicamente vai deixar os Guardiões da Galáxia e não vai deixar os principais ou aqueles... Não vai deixá-los para ser outra pessoa a usá-los, não é? Ele... Uh... Bom, mas pronto. Vamos continuando aqui. Sente falta do, do, do mar. Quem está a falar aqui para o Indiana Jones? Diz que sente falta da selva, sente falta do mar, sente falta do ar. É um parceiro de Indiana Jones que aparece em Indiana Jones e os cavaleiros saltadores da arca perdida. Ele vai aparecer depois aqui. O ator ainda está vivo e foram buscá-lo. Ele dá aulas na universidade. Isto também aqui vai encaixar com a ida, o lançamento uh, para a Lua em que a Rússia andava em guerra com os Estados Unidos. Uh, e depois talvez havia aqui algum objeto conhecido. É interessante que eles vão buscar o tema fazer um remix do tema clássico de Indiana Jones. Isto é para chorar mesmo. Este, este trailer é para levar a lágrima quem é fã do Indiana Jones aqui está o ator aqui está o ator e este ator que já tinha aparecido nos salteadores da Arca Perdida é o ator que faz uh, de Gimli no Senhor dos Anéis o Dwarf foram repescar o mesmo ator eu acredito em magia diz ele mas algumas vezes na minha vida, algumas poucas vezes na minha vida. Olhei aqui novo. Tá, igual. Porra, tá ali. Vamos ver isto outra vez. Vamos outra vez. Mais uma vez nazis, não é? Temos aqui. Mike Mickelson. Mads Mickelson. O ator, é assim que se chama, não é? é o vilão. Aqui temos a, aquela famosa parada que fizeram uh, nos Estados Unidos. Aqui está. Os objetos clássicos. Ou seja, estão a misturar, mais uma vez, situações reais. Aquela parada é muito conhecida nos Estados Unidos. Aquela parada. Numa que fizeram na principal avenida de Nova Iorque. E por um isto e cruzar as situações que aconteceram mesmo e misturá-las com a ficção aqui do Indiana Jones, o que é muito divertido. Ai mãe, muita ação! Aquilo, aquilo aqui aparece que está na Millennium Falcon. Isto não é isto, não é isto É um avião. Isto não é sem querer. Okay? Isto não é sem querer. Isto é mesmo é, para parecer que a Millennium Falcon é uma, um pescador. olho. Indiana Jones, ao seu um chicote. Perseguições de automóveis, clássicas cenas. Perseguição de automóveis, vários carros. Steven Spielberg no seu melhor. Indiana Jones and the Dial of Destiny. Uh, e depois isto tem aqui um callback muito. Eu até pensava que isto era o Borat. Uh, Sasha Baron Cohen. Há uma, um, aqui um callback nesta cena. Vocês lembram-se nos salteadores? Que está lá um gajo com, com umas espadas e não sei o blá, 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 blá. E o Indiana Jones chega lá. E dá-lhe um tiro, pronto. Aqui é a mesma coisa. É um callback dessa cena: ele saca do chicote, impressiona-os a todos. Dou cabo de vocês, e depois de repente, saca tudo das armas. Muito bom! Estou pá. Eu não gostei do Caveira de Cristal, achei um péssimo filme. Hum... Não um péssimo filme, vá. É o pior filme de Indiana Jones, desculpa. É o pior filme de Indiana Jones. Não é, o, não é um mau filme, mas do Indiana Jones é um péssimo filme. Ok? É o pior deles todos. Uh, Total Comics diz que não viu o Indiana Jones 4. Não vais perder a fui à meada porque basicamente não há Indiana Jones nenhum, nenhum que tu vejas fora de ordem e que não vais perceber. Os filmes de Indiana Jones não têm uma sequência, por assim dizer. Já tinhas falado lá em cima, fosga-se mais transformas, mas alguém pediu isto. Opa, o primeiro foi bom. O, o Bumblebee, é que o pessoal deu dinheiro, querem fazer mais, vende bonecos, pá. Outras formas vende bonecada. Mas não há nenhum filme do Indiana Jones que diga, ah, não, tu tens que ver este antes de ver aquele. Nenhum. Podes ver em qualquer ordem. Aliás, foi assim que eu vi. O primeiro. Eu não... Aliás, eu ainda hoje não sei a ordem certa deles. Eu não consigo decorar e cá por trocar os nomes deles porque eu nunca vi. Aliás, o, o último que eu vi acabou por ser o primeiro. É o último que eu vi. Eu troco-os todos. Mas não precisas. Depois vamos aqui então para o trailer do Super Mario. A animação parece-me estar muito boa. Eu acho que -me não há menos nenhum trailer. Se tiverem aí mais trailers, digam. Que eu não falei aqui. O um tema clássico para. Marina. Oi. Está a falhar aqui. É, tá bom. Aqui temos, ou seja, vemos o... O ator a tentar fazer um bocadinho do sotaque italiano, do sotaque do Mario. Ele o aqui com... Vocês reparem aqui que isto é um peça de Smash Bros. Estão a perceber? Parece -me Aliás, não é Smash Bros, isto é a plataforma... Do jogo do Mario contra o King Kong. Então ver que é o primeiro. O, o Mario lutava contra o Kong. Luigi e as escadas. <laughs> é! Muito <laughs> bom. Temos o Luigi. <laughs> Vamos lá. baixar aqui um bocadinho. Isto está muito alto. <risos> <risos> Bowser Lá vão eles Aqui criticaram muito esta parte Que é a Princesa Peach guerreira Man, mas há mais jogos Que a Princesa Peach é guerreira e luta Smash Bros. é um deles Bem, vocês queriam exatamente a mesma coisa que acontece nos jogos, que é só um clichê que até gozam com isso, a própria goza com isso, que é a Peach é sempre raptada e o Mario anda de Castelo em Castela a salvar a Peach. Há vários jogos que isso já não acontece. A, Pi, a Peach, a princesa Peach era simplesmente uma cuffin. Para fazer avançar a história não fazia sentido e era um argumento muito fraco virem fazer isto aqui. Se ela é princesa de um, de um reino, é uma princesa guerreira. Não sei o que é que o pessoal também critica tudo. Hum. É, cenário. Ele diz: We are adorable. Nós não conseguimos lutar, somos adoráveis. We are adorable. Muito bom. É? Muito bom. Isto é o, o treino do Mario, não é? Está a treinar e vai a porrada toda. Yeah! Só neste nem conseguiram capturar a essência do jogo lá vai eles parece-me uma, uma, uma representação perfeita daquilo que é os poderes do Mario daquilo que é o universo do Mario parece-me muito muito bem pensado isto é da mesma empresa que fez os, os Minions o Guru Mal Disposto uh, o Despicable Me aliás, em inglês um... Mario Kart, porque não

Entusiasmado com qualquer um destes estrelas, confesso que fiquei. Uh, não sei quanto a vocês, não sei se querem falar mais alguma coisa, mas por mim uh, está assunto arrumado hoje. Uh, temos uma hora e 47 de live, Deus do céu, 1 hora e 47. Também aqui um bocadinho nas bandas desenhadas, mas tinha muita coisa pendente e que queria mostrar. E, e acho que vale a pena vocês apostarem nas edições de, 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 da editora que eu mostrei. Um filme do Mário fogo qualquer dia até o Sonic faz um filme. Realmente só falta o Sonic. Até do Guiros da Vora vão fazer. <coughs> Portanto, já estão aqui com os áudios aqui, o YouTube está a usar vídeos e áudios e não sei o cenas com direitos de autor, nhanh -nhanh. bom. Uh, malta, obrigado por estarem desse lado, não se esqueçam de o canal. Apoiam autores portugueses, editores portugueses, consumam literatura, consumam banda desenhada, consumam cinema, consumam séries coisas publicadas em Portugal, melhor, de autores portugueses, com qualidade, claro, melhor, não vou dizer só para comprar, por comprarem, uh, e também, porque não, coisas internacionais, como eu fiz, bem uh, que aquilo que eu postei, o e uh, não é nada especial. Uh,